A primeira é pra baixo? É pra baixo, pra baixo. Walk you through the dark side of the morning. Agora vamos gravar o nosso amigo Junior Zinc, repórter da nossa... Estamos aqui reportando todo esse mega evento, né? Tá acontecendo na Pernambuco, né? Junto com a sinaleira do posto MA, do superposto, ele que tá patrocinando... O pão e a carnagem. O pão e a carnagem. Aí um pouco do nosso, das nossas motos aí. Vamos. Doutor Lu... Ó, o Alex tomando uma Coca-Cola. Alguém tem que ser responsável no grupo, né? Esse é o motorista da moto que atropelou o cara lá. Tem conta no YouTube ou não? Tem. Como é que é? Tem. Tem aqui, ó. Esse é o Ayrton da TVZoca. Mostra ela. Manda um salve aí. Conta a história da cerveja. Como é que foi a história da cerveja? Conta aí. Vai lá. Como é que foi a história da cerveja? Que tu não quis pagar pra mim. Ó, é o seguinte, ó. Fazer uma revelação. Pera aí, vamos mais aqui, ó. Vai fazer uma revelação. O Zinc não quis me pagar uma cerveja. Lost in your mind. I wanna know, am I losing my mind? Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. I know I'm not alone.
marginal. Mais de 40 motos acelerando a radial. Sabe como é chamado? De patrulha do mundo. É grau, olha pra trás e dá tchau. É grau, olha pra trás e dá tchau. É grau, olha pra trás e dá tchau. Mais de 40 moto acelerando a radial. Mais de 40 moto acelerando a marginal. É grau, olha pra trás e dá tchau. É grau, olha pra trás e dá tchau. É grau, olha pra trás e dá tchau. Quero ver, quero ver. Me pegar, de tanto acelerar, eu fiz o radar quebrar. De tanto acelerar, eu fiz o radar quebrar. De tanto acelerar. DJ Rapinha. E o som do paredão. E o som do paredão. É nóis. Agitado. Mais de 40 moto acelerando a marginal. Mais de 40 moto acelerando a radial. Sabe como é chamado? De patrulha do mundo. Ô, chama o chefe ali. Ô, fala aí, como é que tá o negócio de venda do posto aí, tá bombando? Gurizada, o que eu tenho pra falar pra vocês? Show de bola! A gente imaginava aí uma brincadeirinha bem light, mas graças a Deus, graças à presença de todos vocês, Superposto hoje tá lotado. Prometo pra vocês, Superposto a partir de agora é o melhor posto de Erechim. Vocês estão todos convidados a hora que quiser chegar fazer presença com nós aí. Liga pra mim, Luciano, vou fazer uma carninha de noite aí. Eu asso a carne pra vocês enquanto vocês tomam uma gelada e se divertem aí. Um abração, galera. Tamo junto. Muito obrigado mesmo. Tamo tudo junto e misturado hoje.